accidente cui rido na road where o espesso chauffeur é mira mal o bom de estir e vai dar contra de um palo de luz. O seu veículo abriu a ambulância em sítio, caminhou do neomo de tratamento médico e a transporte ele para Pauli. Se ele pede grande dame para se na por aqui de veículo, for de riba Gaia. Forenses e sungo sigue atender com o acidente aqui.